feijão especial faz parte das comemorações dos 13 anos de fundação da CEASA. A promoção foi decidida pela diretoria em conjunto com os comerciantes. Hoje os consumidores puderam comprar um quilo de melancia por 28 cruzados, uma cartela de ovo por 470, o abacaxi de primeira 50 cruzados. Sem falar nas verduras que tiveram seus preços reduzidos em até 50%. Mas a festa não acaba aí. A CEASA fez um sorteio de 5 cestas com 20 quilos de verduras cada uma. E ainda uma cesta gigante com 500 quilos de frutas e verduras. O felizardo foi o senhor Geraldo Pires do Prado. O que o senhor vai fazer com todo esse material? A gente fica muito feliz, né? Espero que Deus me ajudou bastante. Vamos ver se a gente conseguiu um dinheirinho, que a gente não tem condições de levar ele todo, né? A gente passa com que a gente aproveita, pelo menos não estamos na terça parte, né? Vai vender um pouco, então. Claro.